Okay, thank you. Good morning, everyone. My name is Roberta Clark, and I'm the chair of the Inter-American Commission on Human Rights and also the country rapporteur for Brazil. And on behalf of the commission, I'm really pleased to welcome you to the hearing number 30 on the last day of the 190th regular session of the Inter-American Commission on Human Rights. And the focus of this hearing will be on human rights violations in the context of police operations in Brazil. It is a hearing that was requested by a number of society organizations, I think about 12 organizations in all. And so we welcome representatives of civil society as well as the representatives of the state. I want to especially recognize Deputy Chief of Mission, Ms. Thais Mesquita Pecorano, and her team, including Ms. Montenegro, who is always with us, giving us the constructive support that the commission needs. We are also joined by the regional representative of the Office of the United Nations High Commissioner of Human Rights for South America, Jan Jarab, who will also participate in the hearing. The purpose of this hearing is to provide the commission information and the state on police interventions in the states of São Paulo, Bahia, and Rio de Janeiro, in which human rights violations have allegedly occurred. The organizations who requested this hearing will speak to the disproportionate effects of police violence against Afro-descendant populations and will provide details on so-called Operation Escudo carried out by the police in São Paulo between 2023 and 2024. I just want to note that this is the second hearing within the context of the period of sessions, which is addressing racialized policing. We had one earlier this week. And these hearings speak to the very long and dark shadow which has been cast by enslavement and violent oppression and discrimination in the regions, in the Americas and the Caribbean. We continue to grapple with the effects and seeking to strengthen our resolve to address structural and systemic discrimination so that we have equality and freedom for all. So with that, I want to just say that we will have 90 minutes more or less. Civil society will have 20 minutes to present. The state has 20 minutes. We have our UN expert will have 7 minutes to make his presentation. The commission has 20 minutes, but I think we can try and make that a little bit shorter so civil society organizations and the state have more time to talk and to interact. They have 10 minutes each to respond, and then we close off. I want to recognize that we have with us Commissioner Demise, who is also the rapporteur for Afro descendants and rapporteur addressing racial discrimination, and Commissioner Arif Vulcan, who also is the rapporteur for the rights of Indigenous people. So very relevant to this hearing, and I want to also recognize the colleagues from the Secretariat of the Commission. So with that, I thank everyone for the interest in participating. I want to remind you, before you start your presentations, everyone who will be speaking, please say your name slowly, as well as the organization or department that you represent, so that those who are visually impaired online can understand who is speaking. And I also remind everyone that there are subtitles, and these subtitles, the size of them can be adjusted as well as the language. And I especially welcome those online who are listening to us through YouTube or through Facebook or on the Commission's website. Welcome. Again, you too have the choice of language on these platforms. So with that, I turn over to the representative of civil society for your presentation, and the clock is on the wall, and you have 20 minutes. Bom dia a todos e todos. Meu nome é Samira Bueno, eu sou diretora executiva do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Gostaria de cumprimentar a senhora presidente da comissão, senhores comissionados, senhor representante regional do escritório do Alto Comissariado da ONU para os Direitos Humanos, senhoras e senhores agentes do Estado, estimados colegas que compõem a delegação de organizações e movimentos que solicitaram esta audiência, prezados espectadores que nos acompanham nos canais oficiais desta comissão.
Nesta audiência, trataremos das violações de direitos humanos cometidas no contexto de operações policiais no Brasil, que vitimam principalmente jovens negros. Em minha exposição, falarei sobre a violência policial, o papel do sistema de justiça e a falta de controle externo das polícias no Brasil. Serei sucedida por Débora Silva e Margarete Telles, do Movimento Mães de Maio, Nívia Raposo, do Movimento Mães da Baixada, e Ruth Silva, do Movimento Mães de Maio da Bahia, que apresentarão seu testemunho. Jurema Werneck, diretora da Anistia Internacional Brasil, apresentará algumas recomendações. Adicionalmente, as organizações enviarão, ao final desta audiência, um informe complementar sobre o tema. Sob a justificativa da guerra às drogas, as polícias brasileiras têm realizado operações altamente letais. Entre 2013 e 2022, 49.968 pessoas foram mortas por policiais. O perfil das vítimas evidencia a discriminação e o racismo institucional nas ações dos agentes estatais, pois 99% eram homens, 68% jovens entre 18 e 29 anos e 83% eram negros. Entre janeiro de 2023 e maio de 2024, pelo menos 4.270 pessoas foram mortas pelas polícias nos estados da Bahia, Rio de Janeiro e São Paulo, ou seja, 8 pessoas por dia. Essas mortes são registradas como intervenções policiais com resultado morte, gerando falsa presunção de que o policial agiu de maneira legítima. Na prática, gera impunidade e um grave problema institucional, com pouco ou nenhum esforço das autoridades na investigação destes crimes. Mas, embora os policiais apertem o gatilho, o sistema de justiça tem papel relevante na repetição das violações. O Ministério Público tem sido pouco eficiente no controle externo da atividade policial, não persegue a responsabilização das cadeias de comando e as investigações são infrutíferas. Uma análise do processamento de inquéritos criminais sobre homicídios cometidos por policiais mostrou que, em São Paulo e no Rio de Janeiro, 9 em cada 10 casos são arquivados. Não é possível que operações policiais letais sigam sendo a política de Estado aplicada aos jovens negros neste país. Em São Paulo, uma política inovadora adotada em 2020, com câmeras corporais que previam a gravação ininterrupta dos policiais durante o turno de serviço, resultou em uma redução significativa da letalidade policial, uma queda de 76% em 2 anos. Apesar do sucesso e da aprovação da população, recentemente, o governador fragilizou a política e decidiu acabar com a gravação em tempo integral. Essa mudança, muito criticada por organizações de direitos humanos, dá aos policiais agora a decisão de ligar a câmera, enfraquecendo a responsabilização. Essas ações políticas devem intensificar o racismo institucional e a impunidade policial. É crucial que a comunidade internacional e as organizações de direitos humanos pressionem o Brasil a adotar medidas transparentes e eficazes para proteger sua população negra e garantir justiça e igualdade. Muito obrigada. Bom dia a todos, a todas e a todos. Sou Débora Maria da Silva, fundadora e coordenadora do Movimento Independente Mãe de Maio, citado na Baixada Santista. Agradeço imensamente essa mais uma oportunidade, né? E quero agradecer também a senhora presidente, senhores comissionários. Também nossas mães estão aqui e também nossos parceiros na luta árdua sobre os direitos humanos como a Anistia Internacional. Eu venho aqui me expressar. Da primeira fase da Operação Escudo aconteceu no final de julho para o começo de agosto. A gente tenta se lembrar de quando aconteceu o primeiro homicídio e nós do movimento Mãe de Maio já acionamos as organizações de direitos humanos de São Paulo, até porque era final de semana e começamos a ficar muito preocupado com o desenrolar da operação. Não surtiu efeito para interromper a operação e começou um banho de sangue. Por isso, decidimos protestar junto com várias organizações no Guarujá para interromper
a primeira ação da polícia dentro dessa Operação Escudo. Mas em 18 de dezembro, o governador do estado decidiu retomar a operação e matar os meninos com requinte de crueldade, com tortura, arrancando pele das vítimas e escapelando com canivete. Com essa retomada da operação, ainda mais brutal, novamente fizemos denúncia, o que terminou levando a uma grande mobilização. No entanto, já havia 40 mortos ocorridos. Foi nesse momento que a denúncia foi levada para a ONU. E o governador Tarcísio respondeu que não estava nem aí pelo pessoal da ONU, que a gente poderia ir até na Liga da Justiça e pro raio que o parta. Que eu não vou parar e vou continuar mantendo a operação que levaram ao segundo maior massacre na Baixada Santista, atrás apenas do massacre de maio de 2006. Mas a gente sabe que o real objetivo era o massacre da pobreza. A pobreza sempre. O que está acontecendo na Baixada Santista precisa de uma resposta imediata, porque não é possível que seja feita campanha eleitoral em cima de corpos negros. É muito importante que a CID acompanhe e colete informações e relato dessas famílias que continuam sendo intimidadas pela polícia para além de ter seus filhos executados. A impunidade segue tendo a marca de São Paulo, inclusive nessa operação que, como dissemos, segue até hoje, mantendo um modo operante que ir atrás de pessoas que têm passagem pela polícia, para tentar legitimar os assassinatos deles pela polícia. Não importa nem que seja cumprido a pena há mais de 30 anos, 20 anos. Inclusive, nesse momento, os processos já estão sendo arquivados da Operação Escudo. O que não tem trégua é a perseguição dos policiais contra os familiares da Operação Escudo. Eles continuam matando os meninos à torta e à direita. Nesse cenário, as mães ficam cada vez mais doentes, abandonadas e sem nenhuma perspectiva de vida, ainda sofrendo perseguição da polícia. Por isso, nós, do Movimento Independente Mãe de Maio, pedimos providência para a CID sobre a situação da criminalização do movimento das Mães de Maio. Está sendo usado pela defesa de policiais responsáveis por matar jovens negros. Em um vídeo que a promotora de justiça diz que está filmando o movimento, dizendo que ela termina sendo envolvida pelo tráfico de droga. Nós tomamos as medidas pelo Ministério Público, Corregedoria do Conselho Nacional e outros órgãos do Estado para que fosse retirado esse vídeo que circula nos júris, não só esse vídeo dela nos acusando falsamente e sem nenhuma prova, não parou de utilizar, como também não houve nenhuma medida sequer disciplinar adotada contra ela. É importante colocar que todos esses vídeos têm sido utilizados, inclusive em julgamento de execução, chacina, denunciados pelo Movimento Mãe de Maio, como a chacina de Osasco. Mas é importante mencionar que, além de execuções, tem outras formas também de violar nossos meninos negros. É importante que a ONU responda às declarações do governo Tarcísio. As condenações do Brasil precisam ser cumpridas para que nunca mais se repitam. Enquanto isso não ocorrer, as violações continuarão à luz do dia. Muito obrigada.
Bom dia. Meu nome é Margarete Teles, sou a integrante do Movimento Independente Mães de Maio. Quero agradecer a todo o espaço da função. E vou falar da Operação Escudo, um trechinho só, né? A Operação Escudo e a Operação Verão, como foi comentada ainda há pouco, foram as operações mais letais após o massacre de 2006. Elas foram sanguinárias, ceifando vida de jovens com requintes de crueldade. Mas o que chamou e está chamando atenção ultimamente são as abordagens policiais que ficaram mais truculentas, em sua grande maioria, por perfilhamento racial. Claro que esse tipo de abordagem não é nenhuma novidade para o jovem periférico. Mas a intensidade e a generalização das abordagens em relação a jovens negros se intensificou, abarcando também jovens das diversas condições socioeconômicas. O racismo está mais presente do que nunca. Isso faz com que a abordagem se torne mais violenta e humilhante. Segue alguns relatos dessas abordagens. E vou manter a identidade dos garotos em sigilo para garantir a integridade deles por serem adolescentes. Três amigos foram abordados e questionados por policiais que faziam em um determinado local, por se tratar de um bairro nobre, já que lugar de preto é na favela. E os jovens falaram que estavam ali, pois moravam nas imediações e frequentavam aulas de basquete em um clube tradicional da cidade. Mesmo assim, tiveram suas mochilas reviradas e abordados truculentamente. Então, preto não pode não ter direito de morar em bairro nobre ou circular dentro deles? Um jovem preto de 16 anos, abordado na rua de sua casa, em uma comunidade pobre, questionado pelo policial que fazia ali, ele logo disse ser um jogador de futebol. Mas, segundo o policial, ali é lugar de boca de tráfico, então ele era traficante e merecia apanhar. Por isso, foi espancado com técnicas de tortura, que ocasionaram lesões nas pernas e, consequentemente, internação. Preto não pode ficar na porta de casa, mesmo morando na periferia. Um outro jovem abordado possuía um celular de última geração. E o policial logo abordado, o policial logo perguntou: de quem é esse celular? De onde você roubou? Pois por ser preto, não teria não tem, você não tem condições de ter um aparelho desse. O jovem prontamente responde: o celular foi dado pelo meu pai. E em seguida o policial questiona: ah, então seu pai é traficante, para te dar esse celular. O jovem questiona, dizendo que não. Logo, você mora onde? Em que favela? O jovem responde: eu moro no endereço tal, rua tal, bairro tal, apartamento tal. Eu moro com meu avô, meu tio, que é advogado, e minha avó, que é assistente social. O policial vira para o jovem e diz: pretinho, você é arrogante. Simplesmente porque ele deu um endereço que não era da favela e a condição social dele. Nesse outro caso, o jovem estava de bicicleta chegando na porta de casa para pegar suas chuteiras e ir ao treino de futebol. Como estava com pressa, largou a bicicleta na porta de casa e entrou correndo, mas sem perceber que tinha passado por uma viatura da polícia. Logo passou a persegui-lo e, consequentemente, invadindo sua casa, alegando que ele tinha entrado numa rota de fuga ao ver a polícia. Logo em seguida, sua avó, assustada, saiu na porta e veio em sua defesa, falando: como vocês têm o direito de invadir uma casa de família? E eles questionaram. O menino entrou correndo, aí deve ser alguma rota de fuga. Ela falou: não, aqui é a residência dele. E não é rota de fuga. Preto não pode ter pressa de andar na rua ou simplesmente caminhar e andar de bicicleta, correndo, de lá o que for. Essas abordagens vão para além do racismo e humilhação.
A violência física contra os pretos ainda pode trazer consequências de longo prazo, como trouxemos no nosso documento, reconhecimentos feitos de forma ilegais, que terminam ainda aprisionando jovens negros por crimes que eles não cometeram. Todos nós sabemos que no Brasil, por mais absurdo que seja, não se tem o direito a um julgamento justo aos pretos. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Sou Nívia Raposo, aqui do Rio de Janeiro. Eu vou fazer uma leitura aqui bem dinâmica para poder complementar o que as companheiras me antecederam. O Rio de Janeiro, assim como São Paulo, Bahia, Ceará e tantos outros estados que sofrem cotidianamente com a violência policial que assola todo o país, vem sendo alvo de permanentes operações militarizadas que invadem territórios negros e pobres, de favelas e periferias, para praticar toda sorte das violações de direitos humanos. O que é adotado como política de Estado é justamente a criação permanente de uma imagem estigmatizada e discriminatória sobre esses territórios, para, em seguida, impor sobre eles operações em altos níveis de letalidade e múltiplas violações, como o direito à saúde, à educação, lazer, mobilidade, integridade física e saúde mental. Uma organização que atua na favela da Maré, Redes, já apontou como em regiões onde operações acontecem, moradores como nós, que ficamos presos no meio de operações policiais, sem poder retornar às nossas casas, ou preocupada com nossos filhos, sofremos um impacto severo na saúde mental, passando por estresse pós-traumático, ansiedade, depressão e, por vezes, inclusive pensamento suicida. Isso é a dinâmica imposta a todo o território. Nossos filhos e familiares, igualmente, sofrem repercussões diretas no seu projeto de vida. Escolas se fecham em dias de operação ou crianças ficam presas agachadas no chão durante trocas de tiro, como vistos tantas vezes na Maré, Jacarezinho e Penha. Doentes crônicos e idosos, ou quaisquer outros moradores que precisem de atendimento médico, não pode buscá-los e os agentes de saúde tampouco poderão rodar a comunidade. O documento que produzimos, inclusive, comprova que o impacto que sofremos com cada operação nos impede de ir ao trabalho em dias de operação, impõe falta de serviços básicos como luz e água. A vida, em todos os seus sentidos, permanece em suspenso toda e cada vez que a polícia entra em um dos nossos territórios. As vítimas letais também estão em grupos de especial vulnerabilidade, como as crianças. A pesquisa do SESEC mostrou em números a realidade produzida pelo Estado em impedir o futuro de pessoas negras e pobres. Somente no Rio de Janeiro, entre 2017 e 2019, 2.215 crianças morreram por conta de ação da polícia. E isso acontece com uma frequência e distribuição territorial tão extensa que não há como negar que estamos falando em violações sistemáticas. Em maio desse ano, foi noticiado a morte de uma criança de 7 anos no complexo da Mangueirinha, em Duque de Caxias. Em agosto de 2003, de 2023, foi uma menina de 5 anos no Dendê. Um mês antes, em julho, foi uma criança de 11 anos em Maricá. E citei esses espaços justamente para dizer que existem casos de mega chacinas que ainda conseguem romper o silêncio, mas cotidianamente vivemos operações com vítimas invisibilizadas, que sequer chegam a ser notícia, o que é especialmente comum em espaços periféricos e a própria cidade do Rio de Janeiro, seja na Baixada Fluminense, Baixada Litorânea, São Gonçalo, Noroeste Fluminense, Centro-Sul ou região serrana. Um exemplo disso é que a maior chacina do estado do Rio de Janeiro, pelo menos que se tem notícia, é a chacina da Baixada, de 31 de março de 2005, com 29 mortos. A chacina aqui aconteceu pelo batalhão de Duque de Caxias, como retaliação pelo aumento do controle das ações desta região. Não podemos deixar de mencionar, nesse cenário, o controle externo da polícia, a necessidade de investigação autônoma e o combate à falta de responsabilização generalizada de agentes que cometem violações de direitos humanos.
desde 2020, que está em vigor a ADPF 635, que ficou conhecida como ADPF das favelas, que foi feita para garantir um mínimo de respeito aos direitos dos moradores e de controle para a ação da polícia. Ela reforça, inclusive, muitas coisas que já haviam sido colocadas em outras decisões, como na condenação da chacina de Nova Brasília pela Corte Interamericana. Investigações independentes, atuação efetiva do controle externo da polícia pelo Ministério Público, realização de um plano de redução à letalidade, apontamento que operações em favelas devem ser excepcionais. Esse é o mínimo previsto nessas decisões. Estamos falando que é necessário para que o Estado entenda que tem deveres de garantia da nossa vida e integridade que seja emitida pela decisão pela Corte Interamericana e pelo Supremo Tribunal Federal. Mas independente dessas decisões, e mesmo que elas sejam fundamentais para a nossa luta, elas não impediram que operações sigam acontecendo, assim como chacinas. O controle externo do Ministério Público segue pouco transparente e sem a eficácia devida. Mães e outros familiares não são ouvidos nas investigações, sequer têm notícias se essas ainda estão ocorrendo e o que está acontecendo nos processos que falam sobre a morte dos entes queridos. A excepcionalidade é determinada ao fim pelo próprio policial, já que, quando muito, o Ministério Público é notificado. O que vemos no final é que a decisão que o Estado tem lutado contra, tanto para suspender ao invés de cumprir, não vem sendo respeitada. Não havia como terminar a minha fala sem trazer um dos exemplos mais cruéis da negativa absoluta do Estado brasileiro, inclusive no estado do Rio de Janeiro, de cumprir com suas obrigações. O massacre do Jacarezinho, ocorrido em 6 de maio de 2021, aconteceu em uma operação da CORE da Polícia Civil, batizada de Exceptis, uma afronta ao próprio conceito da excepcionalidade. O resultado dessa operação foram 28 mortos, 27 desses civis executados em uma operação transmitida em rede nacional, com as vítimas subindo de números a cada hora. 6 jovens foram torturados. O Estado do Rio de Janeiro se referiu às suas vítimas como vagabundos, culpando-os como de costume em nossa sociedade racista, na qual vítimas e sobreviventes e seus familiares são culpabilizados pelas ações altamente letais de suas polícias. Dessas 27 vítimas, somente um caso segue em trâmite para responsabilização dos agentes envolvidos. Todos os demais foram arquivados. Não houve notícia de nenhuma ação tomada referente à tortura. Em pouco mais de um ano depois, na Vila Cruzeiro, outra chacina ocorreu, desta vez com 23 mortos. E é exatamente assim que seguimos no Rio de Janeiro. Há menos de 10 dias atrás, na Cidade de Deus, no Rio de Janeiro, houve uma operação policial no dia 3 de julho, que deixou 6 pessoas mortas. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Eu sou Ruth Silva e eu falo aqui de Salvador, na Bahia. Eu sou mãe de uma vítima da violência do Estado. O meu filho Davi Fiuza, ele é desaparecido forçado desde 2014. E eu sou testemunha viva de todas as violações relatadas aqui. Eu perdi meu filho para a violência policial. Eu tive meu direito de enterrar o meu filho retirado, eu fui ameaçada, perseguida durante a minha luta por justiça. Eu nunca vi a justiça acontecer, e tudo isso por agentes do Estado brasileiro. A situação atual da violência policial no Estado da Bahia demonstra que, desde a execução do meu filho, há quase uma década, piorou. Meninos negros, eles continuam sendo alvos, preferencialmente, da Polícia de Segurança Pública baiana. É uma política que persegue, mata e que destrói famílias em nome da guerra às drogas. Davi foi executado em 2014 e entre 2015 e 2022, a polícia baiana superou a polícia do Rio de Janeiro e passou a ocupar o posto da polícia que mais mata no país. Chacina do Cabula, chacina da Gamboa, casos que se tornaram públicos, mas que não provocaram nenhuma mudança na política de segurança pública. Nenhum constrangimento do Estado. As autoridades públicas baianas, elas seguem comemorando a atual violência dos seus agentes policiais e a forma truculenta como eles agem no seu dia a dia.
Não há nenhuma política de reparação aos familiares e os programas de proteção às testemunhas não funcionam. De lá para cá, o meu apoio veio dos movimentos de mães, dos movimentos negros, da sociedade civil que está representada aqui hoje nesta audiência. Familiares continuam sendo e seguem sendo perseguidos, ameaçados, retirados dos seus territórios e até mesmo o nosso direito ao luto é negado. Então, é isso que está acontecendo, entre outras arbitrariedades que acontecem aqui nesse estado chamado Bahia. Agradeço e muito obrigada. Bom dia, eu sou Jurema Werneck, diretora executiva da Anistia Internacional. Nós tínhamos preparado uma apresentação mais longa, mas aqui eu vou reduzir o tempo para que a gente tenha espaço de ouvir as respostas devidas da representação do Estado brasileiro. Eu quero destacar que, como apontado, o Estado brasileiro não adotou as medidas satisfatórias para reverter o atual cenário de violações e para combater o racismo. Queremos saber do Estado. Quais serão as ações efetivamente tomadas para cumprir com os estándares de direitos humanos de modo verdadeiramente antirracista? A Anistia Internacional Brasil já enviou para esta comissão e para o Estado uma série de recomendações. Nesta audiência aqui, enviamos outras recomendações sem prejuízos daquelas estabelecidas no documento apresentado pelos representantes da sociedade civil peticionários aqui. E queremos salvar tempo aqui para ouvir o Estado. A questão que está sendo colocada aqui, o que o Estado brasileiro tem a dizer aqui e agora para dar respostas efetivas e imediatas aos graves problemas que têm sido apontados pelos representantes da sociedade civil aqui no momento e pelas diferentes mobilizações em diferentes momentos, além das decisões legais, dos protocolos internacionais, das decisões da Corte Interamericana, das recomendações desta comissão e também em relação ao que está na Constituição brasileira. Eu agradeço a oportunidade em nome da Anistia Internacional Brasil, saúdo as representações da sociedade civil, principalmente as representantes do movimento de mães e familiares que estão na linha de frente, né, do enfrentamento à violência racista do Estado e aguardamos as respostas dos representantes estatais. Muito obrigado. Thank you very much. So I take it that you turn over to the state now? Okay. Bom dia. So. Okay. Bom dia a todas e todos. Eu agradeço pela realização desta audiência, que permitirá ao Estado brasileiro mencionar as principais políticas públicas relacionadas ao tema desta reunião. As questões discutidas hoje são de extrema relevância para o Estado brasileiro. Indicação disso é a diversidade de órgãos que participaram do processo de coordenação para a presente audiência, a maioria dos quais tomarão a palavra nesta intervenção inicial. Passo a palavra, então, ao representante do Conselho Nacional de Justiça, doutor Edinaldo César Santos Júnior, juiz auxiliar da presidência do CNJ. Meu bom dia a todas e todos, e todo o meu respeito aos representantes da sociedade civil que me antecederam. Em nome do Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, eu passo a relatar as políticas mais recentes do Poder Judiciário brasileiro para o enfrentamento da violência e da letalidade policiais. No final de 2022, o CNJ instituiu o Grupo de Trabalho Segurança Cidadã, Redução da Letalidade Policial, mediante a portaria da Presidência número 422, atendendo à determinação do Supremo Tribunal Federal, o STF, no âmbito da arguição de descumprimento de preceito fundamental, ADPF 635. Após visitas à Polícia Civil e Militar do Rio de Janeiro, o GT entregou à presidência do CNJ, em março de 2023, um relatório contendo a avaliação detalhada do plano de redução de letalidade policial apresentado pelo Estado do Rio de Janeiro no bojo da ADPF 635. Naquele relatório, foram sugeridas adequações para que as ações cumpram a decisão da Corte Constitucional Brasileira e as orientações da Corte Interamericana de Direitos Humanos no âmbito do caso Favela Nova Brasília versus Brasil. Em decisão de 23 de novembro de 2023,
o ministro relator Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, determinou ao governo do Estado do Rio de Janeiro a apresentação de proposta de plano de redução de letalidade que contempla as sugestões elencadas pelo GT do CNJ, com compromisso efetivo com o enfrentamento do racismo estrutural e metas para o controle de armamentos por parte das forças de segurança. Ainda são aguardadas informações do governo do Estado do Rio de Janeiro sobre esse assunto. Em janeiro de 2024, deste ano, portanto, foi instituído um outro grupo de trabalho no CNJ, também por definição do ministro Edson Fachin, com vistas a se verificar em loco o funcionamento dos plantões judiciais criminais do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, apurar o repasse de informações do sistema de registro de operações policiais ao Poder Judiciário e, além disso, averiguar o funcionamento do sistema de supervisão judicial dos mandados de prisão e das medidas cautelares. Um relatório final da visita de integrantes do CNJ a órgãos do sistema de justiça fluminense foi devidamente protocolado no STF. Na sequência, o secretário de Estado da Polícia Civil do Rio de Janeiro foi intimado a esclarecer se a disponibilização ao Ministério Público de informações que permitam a realização do controle externo da atividade policial tem efetivamente ocorrido nos termos daquele relatório. Aguarda-se ainda o pronunciamento daquela autoridade. Além disso, o CNJ tem realizado um esforço concentrado para julgamento, desde 2017, em todos os meses de novembro, de crimes de homicídio e de tentativa de homicídio. No ano base 2023, dentre os processos priorizados pelo Poder Judiciário brasileiro, se destacam os homicídios praticados por policiais. Em março deste ano, o CNJ promoveu um evento chamado Mapa Nacional do Tribunal do Júri, em uma abertura ao diálogo com especialistas para que fossem criadas, em conjunto com os tribunais, soluções para agilizar e dar mais celeridade às ações sob julgamento neste órgão jurisdicional. Além daquele evento, existe um projeto de um mesmo nome que tem sido trabalhado desde fevereiro deste ano para coletar dados extraídos do que nós chamamos de DataJude, que é a Base Nacional de Dados do Poder Judiciário, para que consigamos resolver entraves processuais. A ideia é que o CNJ identifique em qual das quatro fases processuais há uma maior quantidade de causas. Se no inquérito policial, se na fase sumária, se na fase de julgamento pelo conselho de sentença ou na fase recursal. E aí proponha soluções ajustadas ao respectivo tribunal do júri. Se estima que a coleta destes dados vá se encerrar em abril de 2025, sob a coordenação do Departamento de Pesquisas Judiciárias do CNJ. Meu muito obrigado, e eu passo então agora a palavra ao representante do Ministério da Justiça e da Segurança Pública. Bom dia, me chamo Pedro Martinez, tomo a palavra pela Secretaria de Acesso à Justiça, cuja própria criação, em janeiro de 2023, já é também uma ação do governo brasileiro para o enfrentamento à violência institucional. Nesse sentido, apresento alguns projetos que estão sendo desenvolvidos no âmbito da Secretaria. O primeiro deles é o Projeto Mirante, realizado em parceria com a Universidade Federal Fluminense e a Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro para a produção de dados e evidências sobre violações a direitos humanos cometidas durante operações policiais que resultam em mortes, de modo a contribuir com o acesso à justiça das famílias e comunidades. Também no Rio de Janeiro, em parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, e a Defensoria Pública, estamos trabalhando na ampliação de redes de atenção psicossocial a pessoas afetadas pela violência de Estado e seus familiares. Temos ainda a Clínica de Acesso à Justiça, em parceria com a Universidade Federal de São Paulo, para a realização de pesquisa, diagnóstico e intervenção multiprofissional a partir da escuta e acolhida de mães e familiares de vítimas de violência institucional
nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, Ceará e Minas Gerais. No âmbito da Polícia Federal, a formação e capacitação dos policiais como medida de enfrentamento às violações e de promoção de direitos humanos tem sido preocupação central. Assim, em março de 2024, foi lançado o curso de promoção dos direitos humanos na atividade policial, que é obrigatório para a progressão na carreira dos policiais federais. Em maio de 2024, também foi realizado o curso de multiplicadores da polícia antirracista, com transversalidade na abordagem e reflexão sobre o impacto das desigualdades raciais no Brasil. Por sua vez, a Polícia Rodoviária Federal, em 2023, criou a Coordenação Geral de Direitos Humanos e instituiu as comissões regionais e nacional de acompanhamento e controle de letalidade para monitorar, avaliar, elaborar e revisar procedimentos relativos ao uso da força vinculadas às áreas de direitos humanos. Ainda no âmbito da Polícia Rodoviária Federal, existem regulamentações específicas que abrangem todas as áreas de atuação operacional, como o Manual de Uso da Força e o Manual de Instrumentos de Menor Potencial Ofensivo. Muito obrigado. Passo a palavra agora ao representante da Secretaria Nacional de Segurança Pública, também no Ministério da Justiça. Bom dia a todos, bom dia a todas. Eu sou Márcio Júlio da Silva Matos, em nome da Secretaria Nacional de Segurança Pública, que coordena o Sistema Único de Segurança Pública. Eu gostaria de apresentar o nosso posicionamento nessa oportunidade, saudando os demais, em particular os representantes da sociedade civil. O compromisso com a redução das mortes decorrentes de intervenção policial, ele é materializado pelas ações da Secretaria Nacional de Segurança Pública em diferentes iniciativas. Mas eu gostaria de destacar duas principais: o Projeto Nacional de Regulação do Uso da Força e o Projeto Nacional de Câmeras Corporais. Em relação ao projeto de câmeras corporais, o objetivo principal é qualificar a atuação dos profissionais de segurança pública por meio da utilização desses equipamentos. E, de maneira inovadora, o Ministério da Justiça publicou, em 24 de maio desse ano, do corrente ano, a Portaria 648, que estabelece padrões, diretrizes nacionais para a utilização desses equipamentos em todo o país. Além disso, na mesma data, o Ministério da Justiça publicou a portaria estabelecendo normas técnicas para a utilização e para a aquisição desses equipamentos pelas polícias estaduais, municipais e também pelas polícias federais. No que tange ao uso da força, o objetivo principal é aprimorar os mecanismos de atuação desses profissionais, fortalecendo os controles internos e as capacidades institucionais de treinamento e formação na área. O projeto está em fase de execução, e eu gostaria de destacar especial ênfase para a revisão da Portaria Interministerial 4.226 de 2010, que à época estabeleceu diretrizes para o uso da força, e que se seguiu pela Lei 13.060 de 2014, que trata da utilização de equipamentos de menor potencial ofensivo. Essas duas ações se somam à iniciativa de revisão do Plano Nacional de Segurança Pública, que passará a incluir uma meta específica para o monitoramento das mortes em decorrência de intervenção policial, que é oponível, na verdade, a todas as polícias, novamente estaduais e polícias federais. Eu gostaria de agradecer e passar a palavra ao representante do Ministério dos Direitos Humanos. Bom dia a todas, todos e todes. Queria fazer uma saudação especial às representações da sociedade civil. Meu nome é Bruna Martins Costa, eu estou como coordenadora geral substituta de Segurança Pública e Direitos Humanos do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Sobre as questões apresentadas pelos solicitantes da audiência, ressaltamos que o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania lançará o Centro de Memória para vítimas de violência de Estado, que executarão projetos e ações em parceria com os entes federativos, evidenciando o protagonismo e a inserção das mães e familiares como multiplicadores dos conhecimentos gerados. Entre suas finalidades, estarão as de coletar e registrar dados, elaborar e executar ações educativas e reconstruir versões históricas sobre as violências estatais contemporâneas, prestando subsidiariamente atendimento psicossocial no âmbito da política de atenção integral às mães e familiares de pessoas que sofrem essas violências.
Estão sendo elaborados editais referentes ao Centro de Memória para o Rio de Janeiro e Baixada Santista, no estado de São Paulo, atendendo a demanda dos movimentos de mães e vítimas de violência de Estado. Além disso, o Ministério dos Direitos Humanos está atuando juntamente com o Ministério da Justiça e Segurança Pública, Igualdade Racial, Desenvolvimento, Social e Saúde para a criação de um programa de atendimento psicossocial às mães, órfãos e demais familiares e vítimas da violência de Estado. O Ministério dos Direitos Humanos também firmou um acordo de cooperação técnica com o Conselho Nacional do Ministério Público para buscar aprimorar a incidência dos direitos humanos nos núcleos de atendimento e centros especializados voltados para as vítimas. O objetivo é a adoção de um olhar mais atento a essa a condição desse público, de modo que não sejam tomadas apenas como objetos do processo ou meios de provas, portanto, as vítimas, mas que sejam percebidas como sujeitos autônomos, detentores de capacidade decisória e protagonistas do próprio percurso de elaboração da violência sofrida. No que tange à assistência social e promoção de saúde mental dos profissionais de segurança pública e defesa social, em parceria com o Fórum Brasileiro de Segurança Pública e com o Ministério da Justiça e Segurança Pública, está em elaboração o Plano Nacional de Direitos Humanos para os Profissionais de Segurança Pública. Prevê que o plano contenha medidas de suporte psicológico robusto e proteção dos profissionais de segurança pública contra abusos intrainstitucionais, assédio e etc. E ainda o plano trata, de forma global, da educação e da capacitação contínua em direitos humanos dos profissionais de segurança pública, visando prevenir violações e fortalecer o papel dos policiais como defensores e promotores de direitos humanos. Agradeço e passo a palavra para as representantes, para a representante do Ministério da Igualdade Racial. Bom dia a todas e todos. Eu me chamo Ana Líria Carinhanha, sou secretária executiva adjunta do Ministério da Igualdade Racial e gostaria inicialmente de me solidarizar com todas as mães e cumprimentar todos os presentes aqui. Inicialmente, é preciso dizer que no Brasil não é possível abordar o tema da letalidade policial sem destacar o impacto da racialidade, entendida como um dispositivo de regulação que reproduz uma ordem social e hierárquica que coloca os negros em constante desvantagem, impondo a este grupo condições de vulnerabilidade psíquica e material. Segundo os dados de 2022 do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, entre 2012 e 2022, 72% das pessoas assassinadas no Brasil foram pessoas negras, ao passo que o índice de homicídios de pessoas brancas caiu 26,5%, o de pessoas negras cresceu 7,5%. Este ministério observa os diagnósticos e recomendações elaboradas no relatório Situação dos Direitos Humanos no Brasil, em que a CID expressou preocupação com processos sistêmicos de violência perpetrados por agentes do Estado, especialmente por aqueles vinculados às instituições policiais e sistemas de justiça baseados em padrões de perfilamento racial, com o objetivo de criminalizar e punir a população afrodescendente. A militarização da segurança pública, a impunidade dos agentes de Estado que violam direitos humanos e o acesso à justiça de familiares e vítimas da violência policial e chacinas são pontos sensíveis destacados no documento. As recomendações da CID são abordadas pelo governo federal e, em especial, pelo Ministério da Igualdade Racial no Plano Juventude Negra Viva, que tem como finalidade enfrentar e reduzir a violência letal e as demais vulnerabilidades sociais decorrentes do racismo que afetam a juventude negra. Nas escutas realizadas com a sociedade civil, a violência policial apareceu como problema relatado pelos jovens negros em todas as unidades da federação. Dentre as principais metas e ações do plano vinculadas ao tema no eixo Acesso à Justiça e Segurança Pública, destacamos a formação dos profissionais de segurança pública por meio da elaboração de cursos voltados para a atuação frente aos grupos vulneráveis, com foco no enfrentamento da desigualdade racial no Brasil, a formulação de diretrizes técnicas para abordagem policial envolvendo crianças e adolescentes, a ampliação dos mecanismos de letramento racial para a segurança pública, a criação de base de dados de ocorrências policiais com recorte de raça-cor, a prevenção da violência contra a juventude negra por meio da criação do programa Pronace Juventude
e da operacionalização dos Centros Comunitários pela Vida. O estabelecimento de rotinas, parâmetros e procedimentos de atuação policial frente a grupos vulneráveis, a estruturação do Projeto Nacional de Câmeras Corporais e a ampliação das delegacias de homicídio para elucidação de crimes violentos contra a comunidade jovem negra. Por fim, gostaríamos de destacar que este Ministério, em parceria com outros órgãos do governo federal, está desenvolvendo o programa para o fortalecimento da prevenção à violência institucional e qualificação da atenção psicossocial às vítimas, mães, órfãos e demais familiares de violência institucional decorrente da atuação ou omissão das forças de segurança pública. Essa iniciativa conta com a estruturação, fortalecimento e promoção de boas práticas de atendimento psicossocial e socioassistencial, além do atendimento nos serviços e equipamentos de promoção e proteção de direitos humanos. Ademais, gostaríamos de mencionar uma iniciativa junto à Universidade Federal Fluminense, que visa conferir perícias independentes para os casos de violência institucional para as vítimas de violência do Estado. Nesse sentido, gostaria de passar a palavra para o representante do CNMP. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Sou André Martins, promotor de justiça e membro auxiliar da Comissão do Sistema Prisional, Controle Externo da Atividade Policial e Segurança Pública do Conselho Nacional do Ministério Público. Elenco a seguir algumas das iniciativas concretas provenientes deste órgão, tanto no campo normativo quanto no de fomento a políticas públicas com relação aos temas objeto desta audiência. Por exemplo, no início de 2022, foi publicada a recomendação CNMP número 90, que dispõe sobre os protocolos de atuação do Ministério Público no contexto de crise do sistema de segurança pública e prisional, orientando a adoção de providências que estejam consentâneas com a preservação dos direitos fundamentais de todos os envolvidos nessas altercações. Ademais, em outubro de 2023, foi apresentada ao colegiado do CNMP relevantíssima proposição com o objetivo de disciplinar a atividade do Ministério Público na investigação de morte, violência sexual, tortura, desaparecimento forçado de pessoas e outros crimes graves ocorridos no contexto de intervenções policiais, visando atender às decisões da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que delineiam a necessidade de investigação direta por órgão independente e desvinculado das forças policiais envolvidas naquelas situações. Dando sequência, em dezembro de 2023, foi publicada a resolução número 279, que dispõe sobre a atuação do Ministério Público no exercício do controle externo da atividade policial. A norma que substituiu a resolução 129 modernizou, incrementou e aperfeiçoou as diretrizes e os parâmetros de atuação institucional no âmbito do controle externo. Além dessa resolução, implementou-se no final de 2023 um painel de BI próprio para disponibilizar dados relativos à letalidade e à vitimização policial, permitindo a visualização de diferentes realidades regionais além do quadro geral do Estado brasileiro. No mais, em abril de 2024, foi criada a importante Ouvidoria de Combate à Violência Policial no âmbito da Ouvidoria Nacional do Ministério Público, com o objetivo de estabelecer um canal especializado de recebimento de demandas que envolvam a prática de abuso ou violência decorrente da abordagem policial, com consequente encaminhamento aos membros do Ministério Público, com atribuição para o controle externo da atividade policial, de forma a garantir atenção especializada e encaminhamento célere das demandas. No mesmo mês, foi editada a resolução número 111 do CNMP, que orienta a adoção de medidas para prevenir e enfrentar a tortura praticada por integrantes da segurança pública contra cidadãos encarcerados. A norma estabelece protocolos rigorosos de investigação contra policiais penais ou qualquer pessoa que venha a praticar esse crime abominável, garantindo a proteção dos direitos humanos e a integridade dos indivíduos privados de liberdade. Por fim, e não menos importante, foi criada agora em julho de 2024, por meio da portaria CNMP 221 de 2024, um grupo de trabalho com o objetivo de estudar a temática do enfrentamento ao racismo na atividade policial, com o escopo de propor eventual ato normativo e estimular boas práticas voltadas para a melhoria da atuação ministerial nesse assunto. Muito obrigado.
Muito obrigado. O Estado encerra essa intervenção inicial. Tem que passar a voz para a gente. Ah, tem falado. Thank you very much, representative of the state. I now turn over to our UN expert with us, Jan Yarab, who is the regional representative for South America. Jan, you have 7 minutes. Presidenta da Comissão Interamericana, comissários, comissárias, representantes do Estado brasileiro, da sociedade civil, das vítimas, é uma honra estar com vocês hoje nessa audiência. Sou Jan Yarab, representante do Alto Comissariado da ONU para Direitos Humanos. O Alto Comissariado considera as violações de direitos humanos em contextos de ação policial no Brasil como uma das suas preocupações centrais no país e na região. É um problema de longa data. Há filmes famosos da década de 80 sobre o tema. A letalidade da ação policial no Brasil. I'm so sorry to interrupt you, Mr. Yarb. It seems that we have two English interpretations going on side by side. Can we ask interpreters to check that out, please? Y no está la interpretación en español. Yes, Mr. Yarb. The interpreters are asking you to indicate what language you're speaking in. Estou falando em português. I'm speaking in Portuguese. Okay, I'm not hearing anything now, but interpreters, can we solve it? And Madam President, if I may. Yes. Mr. Yarab said that he's speaking in Portuguese. I am speaking in Portuguese. Okay, so please proceed. Thank you, Mr. Yarab. I think we'll sort out the interpretation. Posso continuar? Está a tradução? Please proceed. A letalidade da ação policial no Brasil supera em muito as médias latino-americanas que já são altas. Temos a tradução? Por exemplo, em 2019, o Brasil tinha 5.800 mortes em decorrência de ação policial, comparado com México, 370, Argentina, 95. E os massacres estão aumentando, hoje Jacarezinho no Rio, em 2021, da favela Rio Cruzeiro, no Rio, em 2022, com mais que 20 mortos. E tudo isso normalizado, supostamente como resposta à violência criminosa nas áreas periféricas das grandes cidades, com apoio da opinião pública influenciada pela televisão e pelas posições de políticos que apoiam e aplaudem o policiamento violento. É a pouca discussão pública sobre alternativas. Podemos identificar as seguintes macronarrativas. Primeiro, o contínuo racismo estrutural da sociedade brasileira, profundamente desigual em termos de classe, que corresponde a divisões raciais. Os homens jovens afro-brasileiros, dramaticamente superrepresentados entre as vítimas da letalidade policial. De fato, segundo dados oficiais, em 2022, a letalidade policial como um todo diminuiu um pouco, enquanto a letalidade de afro-brasileiros cresceu, aumentando ainda mais essa lacuna. Os ciganos também são vítimas de racismo, como mostrou a casa da Vitória da Conquista na Bahia em 2021. O relatório do Alto Comissário do 2021 sobre o uso excessivo da força e violações de direitos humanos perpetrados por agentes policiais no mundo identificou três contextos principais. O policiamento de pequenos delitos e revistas pessoais, como o caso emblemático de Luana Barbosa no Brasil, o engajamento de agentes policiais na resposta a crises da saúde mental e operações policiais especiais, onde destacou o caso do João Pedro Matos Pinto, um menino de 14 anos no Brasil, caso que, ademais, recém terminou na impunidade absoluta. São três tipos de contexto que dão margem para perfilamento racial.
O novo mecanismo de especialistas em igualdade racial na aplicação da lei, conhecido por sua sigla em inglês EMLER, visitou o Brasil em 2023 e observou diversas práticas de perfilamento racial na conduta policial, deixando um rico corpo de recomendações para as autoridades, que também disponibilizamos à comissão. Nesse contexto, quero saudar o Plano Juventude Negra Viva, com eixo sobre a segurança pública e acesso à justiça, e também a decisão do Supremo Tribunal Federal de abril de 2024, que fechou entendimento de que a abordagem policial e a revista pessoal motivadas por raça, cor da pele ou aparência física são ilegais. A segunda macronarrativa é a da militarização das tarefas de segurança pública no Brasil, a predominância da polícia militar nelas, o fato de que essa força policial em vários contextos responde à justiça militar, que se está mais recentemente militarizando até mesmo o ambiente escolar, etc. A interpretação desse fenômeno é difícil, porque não são apenas os policiais militares que aparecem em casos de violência policial. E, de fato, vários casos nos últimos anos envolveram a polícia civil ou mesmo a polícia de transporte. Podemos especular até que ponto a militarização conceitual, o modelo de guerra, influencia também as ações de outras formações policiais. A terceira macronarrativa é da guerra às drogas, não apenas no Brasil, mas com consequências particularmente graves na sociedade brasileira. Décadas dessa guerra deixaram inúmeras vítimas, sem impedir o surgimento de fortes grupos do crime organizado, de milícias paramilitares, muitas vezes formadas por ex-policiais, que atuam, por exemplo, no Rio de Janeiro, com a aparente aquiescência das autoridades locais. Nesse contexto, é urgente um repensar fundamental do modelo da política de drogas, que em sua atual forma claramente fracassou, tanto do ponto de vista dos direitos humanos, quanto do ponto de vista da segurança cidadã no Brasil e em outros países da região e do mundo. A quarta macro tendência é a de pouca transparência à prestação de contas. Embora tenhamos estatísticas sobre letalidade policial, há uma falta de investigação adequada de cada uma dessas mortes com o uso do protocolo de Minnesota. E, portanto, é impossível distinguir as mortes em legítima defesa de policiais daquelas atribuíveis ao uso desnecessário ou excessivo da força. Deve-se notar que isso não é só questão se os mortos eram criminosos ou inocentes, como se apresenta. O fato de serem pessoas envolvidas em atividades criminosas não pode justificar execuções extrajudiciais. São marcantes os casos como a morte de 26 integrantes de uma facção criminosa em Varginha, Minas Gerais, em 2021, por polícia rodoviária, segundo a versão oficial, em confronto, sem que nenhum policial tenha sido ferido. Em 2024, após uma longa investigação, conclui-se que se tratava de uma execução extrajudicial coletiva. Mas na maioria dos casos, quando não há tantas mortes, não há investigação semelhante, a versão oficial simplesmente aceita. Existem mecanismos para melhorar a transparência, por exemplo, como mencionaram os peticionários, no estado de São Paulo, nos últimos anos, foi possível reduzir significativamente o uso excessivo da força, a letalidade, por meio de câmeras corporais e outras medidas. E até mesmo a taxa geral de homicídios caiu. Mas, desde 2023, o novo governo estadual está resistindo a essas medidas e as tendências se reverteram. A Operação Escudo e a Operação Verão, no fevereiro e março de 2024, resultaram em 28 e 56 mortes, respectivamente, com insuficiente transparência. Nesse contexto, destaco a publicação, no mês passado, de norma técnica por parte do Ministério da Justiça e Segurança Pública de São Paulo, referente a padrões mínimos de qualidade, segurança e desempenho das câmeras corporais utilizadas pelos profissionais de segurança pública. Também há problemas crônicos no nível legislativo. Por exemplo, em 2021, na revisão pelo Comitê sobre Desaparecimentos Forçados, o então governo brasileiro apresentou a tese de que não há desaparecimentos forçados no país. E não há, porque o crime não foi tipificado e, portanto, não aparece nas estatísticas. Embora a criminalização seja uma obrigação sob a Convenção contra os Desaparecimentos Forçados. No entanto,
os testemunhos das famílias das vítimas de bairros marginalizados das grandes cidades nos dizem o contrário. E seguem assim, embora haja um projeto de lei no Congresso, essa não está avançando. Falando em famílias das vítimas, uma das questões que nosso escritório tem acompanhado é a situação das famílias que perderam seus entes queridos no contexto da violência policial, especialmente mais em busca da justiça. Falta de resposta do Estado em termos de reparação, saúde, incluindo necessidades de saúde mental dessas familiares. Para concluir, permitam-me reiterar o compromisso do nosso escritório com as vítimas e nossa oferta de cooperação ao Estado brasileiro para superar essas práticas e desenvolver um modelo de segurança pública compatível com os mais altos padrões de direitos humanos. Thank you very much, Regional Representative Yarab, for the information, also for the statistics. Now we have, I think it's 20 minutes for the commission to ask its questions, and then we turn back over to civil society and to the state and to Mr. Yarab. I really do ask the commissioners to be concise in their questions, just so that we have more time for the dialogue between the states and civil society. I'm not asking you, by the way, not to give your full comments, but just to be aware of the time. I want to start off with the commissioner with responsibility for the rights of Afro descendants and addressing racial discrimination, Commissioner Denise. Thank you very much, Madam Chair. Good morning to civil society representatives and representatives of families of victims of violence, as well as greetings to the state and the UN expert Yarab. I extend my deepest condolences to the family of victims of human rights by hands of law enforcement and stand in solidarity with the African Brazilian community and organizations in their struggle for justice and equal rights under the law. The recognition of systematic racism and the need for transformative change, the government's efforts to address racialized violence, as we heard today, has not affected the needed change. There is an urgent need for effective oversight, independent investigations, and meaningful accountability is crucial to ensure racial justice and redress for the victims and their families. I have listened to what has been presented by the state in terms of efforts. But I would like to know from the side of the petitioners, what measures or public policies do they think the state should adopt to establish an effective accountability mechanism in cases of police violence? And with respect to the state, what measures have been taken by the state to remedy the patterns or practices identified and reported today? Those are my questions. I yield the floor back to you, Madam Chair. Thank you, Commissioner Denise. Commissioner Brokan, over to you. Thank you, Madam President, and good morning to everyone, colleagues and representatives of the civil society organizations and the state. I'd like to join my colleague, Commissioner Demise, at the outset in offering my sympathy and solidarity with the mothers who testified and others who are following online, the survivors of victims of police violence, and to reiterate our commitment to join in all efforts and assist where possible in addressing this very deep-seated problem. At the same time, I'd like to acknowledge the efforts and the initiatives that we've heard from the state at length about all that's being done to address this problem, the laws, we've heard about laws, policies, the promotion of good practices. Having said that, however,
The context that we've heard, not just from civil society, but also just now from the representative of the United Nations, paints a very disturbing picture. To reiterate, we've heard about very high levels of police violence, specifically against Afro-descendants. But what struck me very early on was some of the language used by petitioners that said that there was the complicity of the justice system because of its failure and the lack of accountability in addressing this problem. It was repeatedly said that racism and structural discrimination, or it was identified, racism and structural discrimination as the root of these problems. And we also heard that the state is not active or efficient enough in addressing these problems. That being the context, I wanted to spend my very limited time just to reiterate some of the international human rights standards in this regard, and particularly those of this inter-American system. And I want to do that because obviously in the context of this problem and in the efforts of the state, I'd like to return back to what are the guiding norms and principles that the state should be mindful of. And I just want to highlight a few of these principles. First and foremost, that this commission and the Inter-American system has laid down the obligation of governments, of states, to organize their governments. And by governments, we speak most broadly of federal, state, and local, to ensure the full enjoyment of human rights by all in the society. This obligation encompasses a non-derogable responsibility to respect the right to life and to prevent torture, among other basic human rights. And that includes as well an obligation to act with due diligence to protect human rights. And due diligence has been interpreted as including the obligation to prevent, investigate, punish, and provide reparations. This commission has also identified that due diligence is in the context of police violence. This state has a duty to act with due diligence towards situations of structural violence, which includes violence, as we've heard, against Afro-descendants. And that, of course, encompasses the obligation to carry out prompt investigations, prosecutions, punishments, and prevent what are called, in this context, degrading practices. States have a special duty to investigate and prosecute police misconduct, especially where it affects the rights to life, liberty, personal integrity, and the protection against torture. And so this means investigating without delay, using all available legal means, and not conducting these investigations as a mere formality, but making sure that they're independent, they're prompt, they're efficient, they're carried out by people with expertise, and the investigating authorities have the necessary jurisdiction. Now, I reiterate all of these standards because as simple and as basic as they may seem, coming back to what we've heard, clearly the problem is, which has been intensifying, we've heard, there is an obligation on the state to constantly reassess what it is doing and to ensure that this problem, which has been described today as the highest in Latin America, that has been described as a problem of systematic violence and racial profiling against Afro-descendants, that it must be treated with some urgency, that all of the words that we've heard, that it can't be, we can't just adopt what we've been doing if it's not effective. And so I close with saying, obviously the reforms must be deep-seated. Petitioners have come with specific recommendations, and I'm sure that they'll come back with some more.
But beyond these reactive strategies of accountability, there must be a focus as well on preventive measures. And I close with the thing, some of the stories that seem so striking, not just what we heard of what the police is doing, but we've heard what citizens and the public discourse and even leaders are seeing, which tells me that there is a great necessity for public education as well. So just to reiterate that the strategies and the interventions must be multifaceted. Thank you very much, Madam President. Thank you very much, Commissioner Bulkan. I want to recognize the Chief of Staff of the Executive Secretary, Midway CEO Patricia. Thank who you. Who wishes to ask a question? Patricia Colchero. Thank you very much. Buenos días, muchas gracias, Presidenta, comisionados. Saludo a la representación de la sociedad civil solicitante de esta audiencia y a las madres que nos acompañan, a las que reconocemos y agradecemos mucho por sus testimonios, que son muy valiosos para la comisión y sobre los que hemos tomado atenta nota. Saludo también a la representación del Estado y de la Oficina del Alto Comisionado de las Naciones Unidas para Derechos Humanos para Sudamérica, Jan Yarab. Mi nombre es Patricia Colchero, yo soy la jefa de gabinete y desde la jefatura de gabinete, una de las secciones que están a mi cargo es la de seguimiento de recomendaciones. El tema de violaciones de derechos humanos y discriminación étnico-racial en el contexto de operativos policiales en Brasil es un tema que se encuentra en seguimiento, derivado de las recomendaciones emitidas en el informe de país de 2021, que consagra además un capítulo al tema de seguridad ciudadana, particularmente relacionado con violencia selectiva, donde las fuerzas de seguridad realizan operaciones en áreas expuestas a la vulnerabilidad socioeconómica con una alta concentración de personas afrodescendientes y jóvenes, sin observancia de los estándares internacionales de derechos humanos. Además del informe, la Comisión ha emitido estos años pronunciamientos a través de comunicados de prensa condenando estos operativos policiales. En su informe de 2021, la Comisión recomendó retomar los protocolos y lineamientos de las agencias policiales locales, estatales, federales, puesto que es un estado federal, a fin de asegurar que cumplan con los estándares internacionales en materia de uso de la fuerza, asegurando que el uso de perfiles raciales y otras prácticas discriminatorias por razones étnico-raciales sean expresamente sancionadas. También recomendó tomar todas las medidas necesarias para aplicar la debida diligencia para prevenir, investigar y sancionar la violencia, como señalaba muy bien el comisionado Vulcan. En el informe de seguimiento publicado en el capítulo quinto del informe anual 2023, la comisión ha calificado estas recomendaciones como pendientes de cumplimiento, ya que si bien se han tomado algunas medidas por parte del Estado, estas no han sido suficientes, como seguimos constatando nuestro monitoreo permanente en esta audiencia, por supuesto, y bueno, también el Comité contra la Tortura de Naciones Unidas, que ha expresado preocupación por el uso persistente de la fuerza excesiva en Brasil contra personas afrodescendientes en el contexto de estas operaciones de seguridad para combatir la delincuencia organizada. La Comisión reitera la importancia de contar con información oficial aportada por el Estado sobre el cumplimiento de estas recomendaciones, mayor información, y desde el área de seguimiento de recomendaciones queremos ofrecer al Estado asistencia técnica y cooperación, como lo hemos hecho para muchos otros temas, a través de una mesa de trabajo donde podamos avanzar sobre esta temática. Yo lo dejaría aquí. Muchas gracias, Presidenta. Thank you very much, Ms. Colchero. And I think just my thoughts now and my question as country rapporteur of Brazil, I have to say it was very hard listening for me as someone from the Caribbean with our shared history of enslavement
and with the continuing burdens of dealing with a legacy which have to do not only with race and color, but also with income inequalities. I want to thank the representatives of civil society for your thoughts on this and your insights, as well as the state for your commitment to non-discrimination and inequality, and like my the others who came before me, to give solidarity to the families of all those who have been killed by police, racist policing. We cannot separate racist policing from racism in Brazil in general. And I was really struck by what Ana Maria Carinhana said when she said that racist policing reproduces a particular social order that disadvantages Black people of Brazil, reproduces a social order. And I think that really is what is so fundamental here. And what is that social order? We heard another mother speak about the massacre of poverty that is the life of so many Black Brazilians. And what the data shows is that Black Brazilians have less access to jobs, less access to education, less access to security, less access to housing, to sanitation, and make almost half of what white Brazilians make in the labor market. So what we need, of course, when we're thinking about racist policing, it's also a comprehensive approach to addressing historical inequality based on race and based on color. And of course, the intersectional approach there is needed. And we also have to think of social status, income, but also other bases of inequalities that exacerbate harm, the experience of harm for Black Brazilians. How do we get to secure and better the right to life, the right to personal integrity, and very importantly, the equal protection of the law, because what we have there is absolutely opposite of equal protection of the law. The commission, as Patricia has pointed out, has over and over addressed the question of racism in Brazil in our country reports, in our follow-up reports, and also spoken quite often about the police killings that are characterized by impunity, and particularly police killings of children, of Black children. And so we repeat that. But we do more than speak to that. We've also been offering technical cooperation, as well as the work of guidance on how racist policing can be addressed. And I thank the state for referencing the work of the commission in this regard. I just really want to ask two questions, because all of the questions asked by the predecessors I share. But the first one, perhaps it has to do with the federalism. What are the authorities of the federal state to ensure that municipal police, state level police, are in compliance with the Brazilian constitution, which includes non-discrimination guarantees, as well as with the conventions which Brazilian state have signed and ratified? So what is that oversight, or what is that complementary authority between federal, state, and the municipal level? Because that for us is so critical in understanding how we can support conventional control. And the second question I want to ask relates to question of recruitment of police. We did hear that there's underrepresentation of Black Brazilians in the police force, and not just men, but women as well, I would suppose. And so my question is, apart from how do you address the recruitment processes, again, at municipal level and at federal level, on policing, what actions has the Brazilian state taken to identify and root out implicit and explicit bias and prejudice in its police force at the level of recruitment, but also in the continuous monitoring of policing? What actions are in place to address that, to identify it and to address it, and also to remove those police officers from the police force? So these are many questions. You don't have to answer all orally. We also remain attentive to receiving information, written information. But with that, I want to say we have, not much time left, but actually very little time left. Am I wrong in the time? No, I think that we, so can we agree to maybe spend 15 more minutes to this hearing so that we get
the state and the society to respond. So I would like to offer, without speaking any further, I would like to offer the civil society time to respond. And I think, can I ask you, you have 10 minutes, but is it possible that you can do it in 7 minutes? I think somehow we've lost control of time this morning because it's such an important issue. 7 minutes for civil society and 7 minutes for the state. Please go ahead. I'm sorry, it wasn't clear for me if it's the state stirring now or... Civil society first. Civil society first. Yes, civil society first. Thank you. 7 minutes. Thanks. Para presidente, senhores comissionados, senhoras comissionadas, caros amigos, no tribunal, presidente, o Estado falaria primeiro, mas vamos seguir. Há uma clara demonstração do que existe no Brasil. As mortes, a letalidade policial continua, apesar de todas essas providências que o Estado adotou. Então, é necessária uma reflexão. As suas perguntas foram fundamentais para saber como é que é possível que as autoridades estaduais elas recuperem o controle das forças policiais ou aquelas que colaboram com esse exacerbamento policial possam ser atingidas por medidas. Porque o que se vê é que há uma colaboração das autoridades estaduais que estão criando escolas militares, a partir das forças militares, escolas militares, a competência da justiça militar, a ausência de mecanismos locais para combater a tortura. Então, é necessário que as autoridades federais entendam que, apesar de tudo que se está fazendo, por que isso não está se refletindo na queda da letalidade policial? As câmaras não são incentivadas, apesar da portaria do Ministério da Justiça, e a letalidade policial continua em alta. Como parar isso? Quer dizer, esse é o dilema. Não é o que eu, Estado, estou fazendo, mas como nós vamos parar essa questão da letalidade? Inverter um pouco essa forma de considerar. Bom dia, presidente, comissária, os demais comissários, representantes do Estado. Bom, quem falou antes foi Belisário dos Santos, representando a Comissão Arnes. Eu sou Rafael Sincariol, pelo Instituto Vladimir Herzog. E na mesma linha do Belisário, gostaria de destacar a importância de que a União trabalhe de forma mais integrada com os Estados para a garantia do aperfeiçoamento do sistema de segurança pública e do respeito aos direitos humanos dentro do sistema de segurança pública. E destacar um ponto em específico, né? Nós já mencionamos aqui que a política do Estado de São Paulo, que agora foi transformada, não está mais da mesma maneira, a política de câmeras, né? Do uso de câmeras, ela foi um sucesso, foi uma referência. E nós vemos, então, problemático o fato de que a portaria do Ministério da Justiça sobre o uso de câmeras policiais, recém-lançada, ela não é clara quanto à importância do uso ininterrupto de câmeras, pois ela deixa aberta a possibilidade de financiar projetos estaduais que permitam que o policial ligue e desligue as suas câmeras. A União, então, para nós, cabe fazer esforços mais sólidos no sentido de garantir o aperfeiçoamento do sistema de segurança pública, respeito aos direitos humanos e para a redução efetiva da letalidade policial. Jeff. Muito rapidamente. Quem fala aqui é Jefferson Nascimento, do Washington Brasil Office, apenas fazendo menção a um aspecto ressaltado pela presidenta Roberta Clark a respeito do debate sobre o diálogo entre os níveis da federação, lembrando da obrigação que incumbe ao Brasil pelo artigo 28 da Convenção Americana a respeito do diálogo com os entes federativos, e acho que é muito importante destacar a ausência de representantes dos estados de São Paulo, Bahia e Rio de Janeiro, né, que
poderiam trazer informações importantes nesse debate. Eu queria destacar muito rapidamente apenas algumas questões relacionadas aos dados sobre a violência no Brasil policial. Uma delas relaciona-se ao monitoramento que é feito pelo Conselho Nacional do Ministério Público, que criou uma plataforma para o monitoramento da violência policial, e há uma discrepância entre os números que o Conselho Nacional do Ministério Público traz e outros números produzidos por órgãos públicos, como o próprio caso da Sinesp. Eu trago aqui um exemplo muito específico, né? No caso do estado da Bahia, o Conselho Nacional do Ministério Público aponta que em 2023 472 mortes em decorrência, né, de intervenções policiais, enquanto o Sinesp aponta 1.701 mortes. Quer dizer, o mecanismo de monitoramento, né, de controle externo pelo Conselho Nacional do Ministério Público aponta apenas 28% das mortes policiais ocorridas no estado da Bahia. A mesma coisa acontece no estado do Rio de Janeiro, que a notificação é de apenas 59% das mortes notificadas, enfim, pelos dados do próprio governo federal, né? Então, acho que isso ilustra muito bem a importância e a ausência, né, desse diálogo mais profundo entre os estados, né, e a União, e a importância, nesse caso especificamente, do Conselho Nacional do Ministério Público demandar que os ministérios públicos estaduais prestem informações adequadamente. Obrigada. Eu gostaria de adicionar também aqui algumas medidas que são urgentes, não é? É preciso lembrar que qualquer política que for implementada, qualquer iniciativa, precisa garantir a participação social, especialmente de afrodescendentes, lembrando que afrodescendentes somos mulheres, homens, jovens, mais velhos, LGBTQIA+, todo o escopo, todo o espectro da sociedade civil. É preciso que as políticas de enfrentamento ao racismo em todos os setores, tanto no Estado quanto na sociedade, sejam enfrentadas de modo prioritário, não como um apêndice da ação estatal ou governamental, mas como prioridade. É preciso garantir, no que se refere à letalidade policial, mecanismos realmente independentes de perícia, investigação independente, responsabilização das cadeias de comando, e não apenas a prática atual de se dizer que o problema da letalidade policial está localizado na ponta. É preciso garantir que, além das regulamentações do controle externo, que haja de fato um incentivo e uma atuação efetiva do controle externo na prática. Isso precisa ser visto pela sociedade, também pelo Estado, pelas polícias. É preciso também a participação efetiva de vítimas e familiares e suas associações nos processos de investigação, nos processos de julgamento, garantir a proteção desses grupos populacionais, das vítimas, tanto no caso dos denunciantes, quanto nos processos. É preciso a devida diligência, né, para enfrentar a questão da conivência do sistema de justiça e investigação e garantir investigação por tribunais civis, porque aqui no Brasil a justiça militar toma a frente em crimes. I'm so sorry, I will have to interrupt you. Can you please conclude? We have run out of time. Só para concluir, senhora, só para dizer que nós concordamos com a proposta da comissão de haver uma mesa de trabalho para acompanhar o Estado brasileiro nesse sentido, nesse grave problema, e colocamos também, como parte da sociedade civil, à disposição de contribuir mais uma vez nesses processos. Obrigada. Thank you very much, representatives of the society. And now I turn over to the state. Please, Mr. Montenegro, you also have 7 minutes. And apologies for the shortened time. Muito, muito obrigado. O Estado reconhece fatos aqui narrados, nos solidarizamos com os representantes da sociedade civil que falaram aqui, e é muito importante deixar claro que nós tomamos nota de tudo que foi dito aqui e nós nos comprometemos a direcionar os pontos citados aos agentes responsáveis pelos temas aqui discutidos. Para tanto, e visando a obtenção de respostas mais completas, seria de grande valia contar com versões escritas dos questionamentos e informações que foram trazidas aqui hoje. Então, estamos abertos a receber essas informações. Gostaria de ressaltar também que há uma transversalização dos direitos humanos em diferentes áreas do governo, como pudemos mostrar na nossa intervenção inicial, e foram muitas perguntas
não teremos tempo aqui para tratar de todas. Eu gostaria de só fazer um pequeno esclarecimento ao que foi dito pelo senhor Yana Yarab, das Nações Unidas, no sentido de que o Estado brasileiro não nega a existência de desaparecimento forçado. O Estado brasileiro internalizou convenções interamericana e internacional sobre o tema. Estamos empenhados na tipificação desse crime, e só para deixar claro que não conhecemos essa realidade. E, por fim, eu gostaria de mencionar ainda que estão aqui presentes o Conselho Nacional de Justiça, o Conselho Nacional do Ministério Público, que tem uma atuação em todo o território nacional, e para tratar de questões específicas sobre racismo, que foram aqui mencionadas, eu gostaria de primeiro lembrar que foi criado o Ministério da Igualdade Racial e gostaria de passar a palavra à representante desse órgão. Muito obrigado. Posso falar? Alô? Please go ahead. Ok. Obrigada. Então, acho que num primeiro momento é importante destacar que as perguntas direcionadas ao Estado brasileiro nos colocam diante da necessidade do entendimento de que a raça, a cor e a etnia são, de fato, fatores determinantes para que hajam diferentes condições de vida e de morte entre os cidadãos brasileiros. Nós temos tentado enfrentar o problema da desigualdade de oportunidades, criando programas de ações afirmativas, por um lado, e implementando ações de enfrentamento ao racismo, por outro lado. Nesse sentido, gostaríamos de destacar, além dos programas já mencionados, Juventude Negra Viva, o Programa de Atendimento Psicossocial a Mães e Vítimas da Violência Institucional e o Programa de Estímulo à Perícia Independente, a criação da Agenda Transversal pela Igualdade Racial no Plano Plurianual. Pela primeira vez, o governo federal estabelece de maneira pública e publicizada um recurso que gira em torno de R$1 bilhão, que traz a pauta da igualdade racial para a centralidade das prioridades de governo. E nesse sentido, acho importante destacar que muitas das políticas aqui mencionadas foram construídas mediante a participação de caravanas, com escutas diretas da sociedade civil, e ainda no que diz respeito à participação social, esse governo também cria uma instância de assessoria de participação social e diversidade em todos os ministérios, e esses são mecanismos de participação social implementados para o diálogo direto com os ministros. E ainda nesse sentido, nós agradecemos a disponibilidade do movimento social, da sociedade civil, em somar com a construção do Estado brasileiro, e reconhecemos ainda muitas limitações diante dos questionamentos apresentados, e acreditamos que a participação da sociedade civil é indispensável para o avanço dessa pauta. E nesse sentido, também nos colocamos à disposição para entregar por escrito outros subsídios que não serão possíveis de serem colocados de maneira oral diante do tempo que nós temos para efetuar a resposta. Passo a palavra para o representante do CNJ. Thank you very much. Is the state finished? Não. Agora, olá, Edinaldo César Santos Júnior, juiz auxiliar do Conselho Nacional de Justiça. E em resposta àquilo que foi dito até então, é importante que nós tragamos aqui que o Supremo Tribunal Federal, por unanimidade, fixou o entendimento de que a abordagem policial e a revista pessoal, motivadas por raça, mas também por sexo, orientação sexual, cor da pele e aparência física, são ilegais. Para o plenário do tribunal, a busca pessoal sem mandado judicial deve estar fundamentada em indícios de que a pessoa esteja na posse de arma proibida ou de objetos ou papéis que possam representar indícios de ocorrência de crime. Ao final do julgamento, o ministro Luiz Roberto Barroso, atual presidente do Supremo Tribunal Federal, destacou a importância de o tribunal definir a tese de que a filtragem racial ela é inaceitável. A decisão se deu no julgamento de um habeas corpus que foi apresentado em favor de um homem negro condenado a 2 anos de reclusão por tráfico de drogas pelo porte de 1,53 gramas de cocaína. O Estado brasileiro está ciente que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos vem condenando há muitos anos o racismo institucional no Brasil, evidenciado pelo uso de perfis raciais.
pela persecução policial seletiva de pessoas negras, bem como pela presença majoritária de pessoas negras no sistema carcerário. Portanto, a decisão do Supremo vai ao encontro do entendimento desta comissão contra o racismo policial. Muito obrigado. Muito obrigado. Outras perguntas nós podemos responder por escrito. Gostaríamos, então, de encerrar ressaltando que o Estado brasileiro está consciente das suas obrigações de direitos humanos e aberto a trabalhar com a sociedade civil. Muito obrigado. Thank you very much, representatives of the state. The first step in addressing any issue is to acknowledge that it exists. And so very much I appreciate, Mr. Montenegro, when you started off your response by saying that the state of Brazil recognizes the facts that are set out by civil society. I think that's where accountability always begins and begins with truth. And now we have to move on to the justice part, which is to continue all of the efforts, continue and to deepen the efforts to get to accountability, to end impunity, and also to get to greater equality of opportunity and equality of access to protection of the law in Brazil. I want to end the session by saying and committing the Commission's technical support to the work of civil society in Brazil, but also and especially for the state, so that it meets its accountabilities under its constitutional arrangements, but also under the conventions that the Brazilian state has signed and ratified. With that, I thank Mr. Jan Arriarab as well for attending and participating. I'm sorry I couldn't give you some more time, but we've reached the end of the time and we have another hearing at the top of the hour. Thanks to the commissioners, and we remain attentive to receiving information, further information from civil society and from the representatives of the state. With that, I wish you all the rest of a good Friday. And President, yes, we have to take the picture. Thank you very much. Yes. And we take a picture. If everyone wants, if you don't want to take the picture, you can also close your video. But otherwise, please stay on the line and we will take the picture. Go ahead. Okay. I will take the picture. 3, 2. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye.